E aí, galera, vocês estão de boa? Porque eu tô de boa. Galera, hoje quarta-feira, finalzinho de tarde. Estamos aqui, ó, na beira da BR-101 aqui, em Borarema, Bahia. A gente não saiu para nenhum canto, nós estamos aqui com Geisa, que é minha esposa, né? Estamos aqui com Landão. E hoje ela vai perder mais um pouquinho do medo dela aí, que ela tá aprendendo a pilotar a motoca. E para falar a verdade, galera, dá medo, porque a moto é grande, entendeu? É pesada, né? Não é que nem uma Pop, não é que nem uma Bis, mas tem que perder o medo. Tem que andar aqui para perder o medo. Quanto mais a gente pratica, mais a gente aprende, entendeu? Né não, Geisa? Dá um alô pra galera aí. Olá, gente. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Aí, ó, Geisa, mandando um alô pra galera. Então é isso aí, Geisa, tá nervosa? Tá muito nervosa? Tá tremendo? Mais passo, deixa eu ver aí, se a sua mão. É, já tá um pouco tremendo já, hein? Mas quem sabe não passa, né? Vamos ver aí, galera. Incentiva aí, Geisa, a pegar mais vezes na moto aí. Deixa seu like, se inscreva no canal. Compartilha esse vídeo aí. E é nóis, tamo junto, hein? Então vamos lá. Fica com nós aí que Geisa agora vai pilotar, viu? Então vamos lá, né, gente? Ver se eu consigo perder esse medo. Vamos ver se eu consigo sair, né? Se eu consigo sair. Tá em neutro já. Tá na neutro? Tá. Liga a moto. Tá em neutro. Aí funciona. Empurra um pouquinho. Já morreu. Quando você for fazer o retorno ali, se não acelera, não, você aperta a embreagem também. Viu? Vai, liga de novo. Meu Deus. Meu Deus do céu. Isso tudo é medo. Puxa. Ai, que medo. Vixe. Vem cá, Daniel. E aí, Geisa, você desistiu? Você viu uma laminha ali, você parou? Foi o que aconteceu? A lama. Foi? Você ficou com medo? Fiquei com medo. Por hoje já. Já deu já? Tremendo
Tá nervosa, né? É, galera, então é melhor não insistir, né? Porque quando a pessoa tá com muito medo assim, deixa quando ela tiver mais à vontade para poder pilotar aí, né? Mas é assim, se você não tentar todas as vezes, você nunca vai perder esse medo. Você ficou com medo da lama? Ah, mas é isso aí. Então eu vou me encerrar esse vídeo por aqui. Compartilha aí. Deixa nos comentários aí o que quer que vocês acharam aí de Geisa aprendendo a pilotar. E se inscreva, galera. Se inscreva. Dá uma força aí, né, Geisa? Mas você vai aprender. Vai aprender não, você já sabe, você só tem medo. Muito medo, né? Mas é isso aí. Fim de tardezinha aqui, ó. Borarema, Bahia. Pessoal fazendo caminhada aqui também. E também agora, galera, também não vai dar não, porque tem criança andando aqui, tem pessoas. A gente pensou que ia ter menos gente aqui, mas é perigoso, né? A pessoa tá aprendendo. Vai que perde o controle da moto, causa um acidente aí, né? Então é melhor evitar. Então valeu, galera. Um abraço aí e até mais.